pneu. Entendi. Não, eu tava segurando. Vem pro BTR do Águia aqui, por favor. Olá, galera! Desliga o motor aí, galera. A gasolina tá cara. É com um tiro que mata todo mundo? Sei não. Testa aí. Ah, é uma pergunta técnica. Quando você pede pra todo mundo se reagrupar no lugar, já 20 anos ainda o senhor querendo atirar na gente. Imagina, um tiro aqui, ó, vai pegando cabeça por cabeça, ó, vai varando todo mundo até ponto. 762. Tá, eu vou tirar um print aqui. Viatura. Olha aí, galera, a gente vai fazer aqui um pega aqui de viatura, um pequeno evento aqui. Mano, calma aí, vamos primeiro tirar o pega, ver se quem vai sair vivo daqui. Aí nós já traz o. Eu trago no caminhão os quadriciclos pra fazer de obstáculo. Vai ser bate-bate? Não, mas qual que é? Não, é só sair daqui e tentar fazer o trajeto aqui, ó. Dar a volta sem explodir, sem sair fora da pista. Acelerando no shift, só pode frear no cavalinho de pau, apertando o X. Vai dar merda. Todo mundo embarcar. Vai dar merda. Não tinha visão que vai dar merda. Ah, tu vai olhando pro lado, então, tá dando pra frente. 2, 3 e já. Ih, caralho. Vai dar merda. Olha isso, véi. O cara tá pensando em isso. Tá fazendo um trip. Caraca, em cima de uma viatura, mano. Nossa, alguém tá fazendo. Já fudi minha viatura aqui já. Nossa, velho, já bati a minha aqui também. Ei, pode usar arma letal? Pode usar hack. Então. Não usar arma. A pessoa é tentar dirigir certo. Tentar, né? Quem já fez a volta aí fica aqui na largada ou pode dar outra? Não, é pra vocês ir fazendo até fazer ela perfeito. Vocês freia, é pra fazer. Aí então vamos. É, o cavalo tá vindo aqui, hein? Se bater na minha viatura, se relar, tá ferrado. Nossa, agora minha viatura. Olha lá, o sozinho dessa multa aí em cima. Ai, meu Deus, agora, nossa! Agora. Vou fazer a minha agora perfeita, cara. Ui, alguém bateu em mim, mano. Ah, trapaceiro, velho. Olha lá, Castela. Aí, parei certinho aí no fundo do outro. No drift, mano. Bom, tem uns rodopio bateu de 10. Eita! Ah, Cacaboy! Miserável! Eu consertando minha viatura, velho. Ô Robson, para que essa porra. Pô, merda. Não, já tem um carinho batendo meu fundo aqui, mano. Vem. Vou até ligar o farol aqui. Ei, vamos fazer um vizinho aqui. Ui! Eita!
Já quebrou? Nosso maior. Nossa, mano. Eu raspei um ali, mano. Nossa, velho. Caraca, olha isso. Ei, no quem morreu, volta na rua, ver quem vai ser o vídeo. Caralho. Uia. Olha o outro, mano. Nossa, passou um amigo ali por mim, mano. Mandei o quem cavalinho. Quem bateu vai ser. Nossa. Ei, vem galera, pessoal, quem bater não conserta. Vamos ver quem fica por último, né, coronel? Quem bater não conserta, hein? Joga limpo aí, quem bater não conserta. Senhor, quem bater agora não conserta. Eu não consertei não, tô indo com as rodas no vermelho. Vai ficar. Eu vou deixar meu carro ali, tá? Pra ficar de obstáculo. Eu também. Eu bati essa bosta, mano. Olha lá, a lancerinha passando 1000 graus, vou morrer dessa forma. Vamos esconder aqui nos guardiões aqui. Ah, cuidado com o Samu, tá? Olha, já passei por cima do Samu aqui, sim. O Samu também morreu, deixa eu falar aqui. O Samu virou tapetão já. Nossa, na hora que o hatchback passou do meu lado, foi fião. Olha lá, olha lá. Morri. Nossa, Às vezes falha. Não, falha nada, falha habilidade. Tô agora em primeira pessoa, hein? O killer foi bom. Vai, Senna! O killer chegou mó galudão aqui, bateu pra ver se é reparado. Não ia dar minha, bateu na outra. Tô em primeira pessoa, cara. Olha lá o André Vigida reclamando. Nossa, mano, foi embora. Mano, tô em primeira pessoa, tá muito massa, velho. Ó, Robson, a sombra do André. Eu fiz uma trap aqui, vamos ver o que vai cair. Nossa, tem um cara no meio da curva. Nossa! Giroflex ligado. Uia! Quem é que se atravessou na minha frente, velho? Vai, Robson, perdeu. Pede socorro, eu, Giro. Pede socorro aqui. Ah, pede socorro aí. Eu já pedi, velho, fala com esse bison aí, menino. Mas não mataram o Samu. Pedi pro Robson, pedi pra todo mundo. Nossa, essa moto vai entrar na minha frente, velho. Olha lá, quem foi que morreu aqui? Nossa, essa moto vai entrar na minha frente. Vai, Major. Nossa! Valeu, falou! Pô, quem foi que tá? Quem tá de volta, Coca? Ó, tá eu e mais quem, galera? Eu! Eu ainda não bati não, hein? Não, o Castela foi pra fora, cara. O Castela me atropelou. Então tá faltando pra frente, Castela, você lembra? O Castela me atropelou. Uia! Só vem de um vulpo, mano. Eita, Samu! Eita! Ganhou, Jota. Ganhou.